Boa noite para quem está chegando, opa, para os 10 que já estão chegando primeiro, né? Obrigado aí, pessoal. Hoje nós vamos aprender uma técnica bacana, tá? Que vai dar a possibilidade de você fazer peças em espiral, tá? No formato de oval. Geralmente, o que a gente vê por aí é somente aí redondo, né? Mas vou dar opções para vocês aqui, tá bom? Fontes Ornamentais, boa noite. Alaí de Venâncio, tudo bom? Obrigado por estar me acompanhando aqui. Silmara Barbosa, lá de Londrina, Paraná, beijo, obrigado. E aí, pessoal, enquanto a turma chega, vamos mandando um alô aí. Beijo pro pessoal, tá? Nós vamos com minha aluna. Opa, beijão, obrigado, tá me acompanhando aí. Tá fazendo um curso comigo aí durante a semana e agora tá aqui no meu canal, aqui, participando aqui da live comigo. Muito obrigado aí. Um abraço aí para o Zé Luiz, né, que tá sempre acompanhando também, né? O Zé Luiz é esposo aqui da Eliane. Obrigado, tá bom? Eliane Fernandes. Hoje ia ter curso, né, mas não consegui achar a bexiga para fazer a peça, né? Mas aí, semana que vem a gente vamos retomar de novo. Quero mandar um abraço aí para Maria Lúcia Benassi, boa noite, Maria Lúcia, a Ana Christian, né? Abraço, boa noite, mestre, abraço, Aromas José, Orivaldo, obrigado, tá sempre me acompanhando aqui. Ana Paula Ramos da Silva, também me assistindo, foi compartilhado lá no meu grupo aqui, dos colaboradores, obrigado, né? Silmar, com certeza que, né, foi aqui. Compartilhou lá a live, tá bom? Pessoal, que puder compartilhar a live, se puder dar um like, também curtir sempre os vídeos, tá bom? Deixar os comentários, isso é muito bom. Sônia Moreira, boa noite, mora em Portugal. É cantora. Que bom, é aqui, né? Não, ela é carioca, cantora, ó. Preciso trocar esses óculos aqui. Mas ela é carioca, um brasileiro, está lá em Portugal. Abraço, pessoal de Portugal. Quero mandar um abraço para Sandra Cardoso, do Artesanato Mágico, lá de Portugal. Um canal excelente, né? Beijo aí para Sandra Cardoso. Também quem está aqui comigo é a Norita, né? Abraço. Silmara Barbosa, Ana Paula. Obrigado, tá? Pessoal, vamos começar aqui então a peça. Pessoal aqui já estão querendo sair, né? Mas vamos aqui. O Artesanato Mágico aí já está falando. Igual brasileiro, Eita Lasqueira, né? Obrigado, chegou, que bom, Sandra, né? Sempre aí seja bem-vinda aqui. Pessoal, vou virar aqui a câmera. Boa noite, Sandra. Para a gente poder começar a trabalhar aqui. Dar uma organizadinha aqui. Mostrar aqui uma peça que eu fiz aqui com a minha aluna, né, Eliane. Para vocês entenderem aqui, né, a diferença do começo de uma para a outra, né? Embora o pessoal já conheça bastante, né? Obrigado, Sandra. Tá? Boa noite. Pessoal, essa técnica em espiral dá essa possibilidade de você fazer peças redondas assim, né? Olha aqui. Essa aqui eu fiz com a minha aluna Eliane, né? Lá no curso que tivemos aqui esses dias. Então, surgiu a ideia de ensinar a fazer na live a técnica em espiral, mas fazendo no formato ovalado, né? Então, aqui é muito simples, né? Para começar esse fundo redondo. Pegar um canudo aqui como exemplo, para esse fundo aqui, o pessoal já conhece, mas vamos dar uma passadinha para quem ainda não conhece, né? Vou estar utilizando aqui a caneta, estou com uma vareta muito grande ali, ó. Você começa a fazer o fundo assim, né? Sempre passando cola, tá bom? E depois, né, você vai trabalhando, enrolando até atingir o tamanho que você vai querer para a tua peça, né? Uma das dicas que eu sempre dou quando o pessoal pergunta a respeito dessas peças aqui, tem dois jeitos de você fazer dessa forma aqui. Uma é você fazer o tamanho dela inteiro primeiro, tá? Depois, o que você vai fazer? Você vem com a mão aqui, né? No centro aqui da peça e vai moldando bem de leve, né? Para quê? Para não acontecer que a peça ela se desmancha, então tem que ser bem devagarzinho. Você vai apertando até ela dar um formato assim, né? Outro jeito também, que eu gosto de usar muito aqui, e já expliquei, tem até um vídeo meu no canal, é você. Vou passar a cola aqui para não soltar. Para você subir a peça nesse formato aqui, é você ir fazendo isso aqui, ó. Vou saindo fora da linha, ó. Vou saindo fora do reto que eu tava fazendo, né? E vou subir um pouquinho, ó. Aí eu vou subir em espiral, ó. Aí eu vou aumentando, como se vou abrir na peça, né?
dando um formato aqui. Aqui, ó. Soltou. Então, ó, vai fazendo isso, isso, ele vai aumentando de tamanho, né? Agora, para fazer essa peça aqui, ó. Como que eu vou chegar, né, nesse formato aqui? Pessoal, não tem segredo. Olha, é muito simples, tá? Vou deixar aqui do lado. O que que você vai fazer? Você vai começar o fundo, não vai começar a redondo, você vai... Vamos começar com cola. Você vai pegando cola, o canudo vai dobrando aqui, ó. Ó, vai dando dobras. Vocês vão ver que é rápido, é fácil de fazer. Eu estou usando aqui o canudo, pessoal. Fiz o tricô número 5, tá? Ficou mais largo, tá bom? Mas você pode fazer na agulha número 4, número 3, né? Dependendo do tamanho da peça. Pode fazer até na agulha número 2. Então eu vou fazer só isso aqui, ó. Se você tiver a mesa, melhor ainda, você vai apoiar. Porque nesse apoio, um lado vai ficar mais liso, que é o lado que vai ficar para cima, né? Aqui ele fica para baixo, mas quando eu for trabalhar com a peça, ele vai ficar para cima. Vou fazer isso aqui, ó. Vou fazer isso. Acabou o canudo? O que que eu vou fazer? Eu vou encaixando outros canudos aqui, ó. Pessoal, tem mais vídeos meus no meu canal ensinando a fazer o suplá, né, nessa técnica aqui, mas é arredondado. Você pode fazer um suplá com esse daqui, pode fazer uma bandeja que eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Ó, é somente isso, ó. Vou fazendo isso, vou apertando. Então você vai basear a medida da tua peça pelo tamanho do fundo que você vai querer dela, né? Por exemplo, que eu quero uma peça aí que tem um fundo aí de 20 centímetros, eu vou fazendo isso até atingir os 20 centímetros. Pronto, ó, e vou dando voltas, né? Eu dei bastante voltas e cheguei nesse tamanho aqui. Pode perceber que aqui, ó, eu comecei com a dobra maior, né? Para ele ficar mais grande. Aqui, se eu quiser atingir 20 centímetros, por exemplo, ou 30, eu não posso fazer desse tamanho não. Por quê? Porque quanto mais você vai dando voltas, a tendência é arredondar. Aí, de repente, você começa assim, quando você olha, a tua peça está redonda. Então, se você quiser uma medida de 20 centímetros, você vai dar uma dobra maior, né, no caso, do que essa daqui, e vai trabalhando até atingir, tá bom? Pronto. Como fazer para subir essa peça? Eu vou estar usando aqui a técnica de linha reta aqui. Tem também aquela possibilidade de você fazendo isso aqui, ó, devagarzinho. Ó, os dois dedos aqui, o indicador ele aqui embaixo apoiando, e os dois dedão fazendo isso aqui, ó. Aí eu vou subindo, deixa eu ver se dá para, lá, dá para ver que eu abordo um pouquinho, né? Essa aqui faz um tempinho que eu fiz, eu passei cola, então ela não vai ceder fácil. Aqui, ó. Aí você vai fazendo isso aqui, ó. Tá? Vou voltar aqui no normal de novo. Agora, para começar a subir a peça, do jeito que eu gosto de fazer, eu vou amassar o canudo aqui. Já vou ter que colocar dois aqui, para não ter que parar para... Ó, eu passo cola. Não é muita cola não, é só o suficiente para não deixar que a peça fica solta, né? Os canudos. Ó, eu parei aqui. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou seguir normal aqui. Ó, tá retinho. Em vez de eu seguir reto aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou dar uma leve inclinação, ó. Vou dando uma leve inclinação. Ele vai saindo fora da reta.
Muita calma. Não precisa pressa. E continua, ó. Eu comecei aqui, aí eu continuo do mesmo jeito. Opa, saiu. E eu continuo. Passar a cola aqui. Ó, e vou continuando até atingir a altura que eu vou querer, ó. Sempre, sempre assim, ó. Aí ele vai abrindo e vai subindo. Atingiu o tamanho que eu quero. Olha lá, pode ver que já formou uma. Aí se eu quiser mais alta, o que eu vou fazer? Eu vou colocando mais canudo. Vou fazer o mesmo processo, tá? Cheguei onde eu queria, né? Como que eu vou arrematar aqui? Pode perceber, por causa do espiral, o lado que eu parei vai ficar mais alto do que o outro lado aqui, ó. O que que eu vou fazer? Vou pegar um canudo, ou no caso, depende do tamanho da peça, dois canudos, né? Que você vai precisar. Vou passar cola. Eu parei aqui. O que que eu vou fazer aqui, ó? Em vez de eu subir, fazer em espiral, eu vou seguir reto a última volta que eu dei. Vou parar aqui porque aqui tá meio frio e a cola ela não seca bem, ó. Pode perceber que eu não tô subindo não, ó. Eu tô seguindo a mesma trama aqui, aliás, a mesma volta que eu dei aqui. Aí eu vou fazer, vou deixar todos da mesma altura. Comecei aqui, eu vou arrematar reto aqui, ó. Aí eu controlo a altura da borda para não ficar uma borda mais alta do que a outra. Fiz isso, aí eu dou uma apertada boa, tá? Sem dó, porque às vezes fica algum quebradinho do canudo aqui, então essa apertada aqui vai ajudar a deixar aqui mais retinho. Fiz uma bandejinha. Aí depois você vai pintar e colocar, né, os adereços que você quiser na sua peça, né, pinta de qualquer da cor que você preferir. Você pode fazer ele reto para um descanso de panela, né, ou até mesmo aí para um suplá. Pode pintar, você pode colocar pérolas, pode pintar de dourado, pode fazer um envelhecimento. Nesse daqui, olha o que eu fiz aqui nesse, ó. Eu pintei de verde, né, a peça. E apliquei uma decoupagem aqui colocando cachos de uva, ó. Pode perceber, ó, fica até as marcas do espiral fica na decoupagem e a peça fica muito bonita se você fizer uma decoupagem aqui em cima dela. Olha aqui, ó. Ó, aqui eu deixei passar uns pedaços da decoupagem aqui nas bordas da peça, ó, as folhas de uva. Aqui só ameaçou, mas não foi. Olha aqui, passou um pouquinho. Se você quiser descer até onde tem embaixo, que pode também, tá? O fundo eu não fiz. Se você quiser fazer, pode fazer também. Olha aí, você pode aplicar, ó. Fica uma peça muito bonita aí para você usar no centro da sua mesa. Você pode usar como fruteira, né? Pode fazer como bandeja. Pode usar como fruteira. É, pode colocar na estante com alguns enfeites, né? Olha aqui. É
É isso aí, pessoal. Espero que foi jogo rápido, né? Bem rapidinho aqui. É uma técnica muito simples, fácil. À medida do canudo, que eu sempre aconselho vocês a fazer essa peça aqui, se for com agulha número 5, é você cortar, tá bom? De largura, o 12 de largura, para ficar uma folha bem maleável, facinho de você trabalhar, para não ficar quebrada, né, os canudos, tá bom? Então vai ficar uma peça mais bonita, tá? Mas aí você escolhe aí à medida que você fica mais fácil para você estar tá trabalhando também, né? Aqui eu usei na agulha número 5, né, para fazer os canudos. Eu usei a agulha número 5, cortei a folha com 12 de largura. Então ficou bem facinho de trabalhar com ela, né, bem maleável. Não ficou canudos quebrados, aqui a borda que ficou retinha, ó, fica mais reta. E como ela é mais larguinha, então não tem necessidade de você ficar fazendo muitos canudos, né, para atingir aí o tamanho, porque isso aqui ajuda na decupagem. Pode fazer uma pintura, quem manja em pintar, né, pode estar fazendo uma pintura aqui na peça. Pode colocar até na parede, né, como enfeite, né? Fazer vários, né, de vários tamanhos. Pessoal, então essa foi a dica de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aqui. O pessoal que já está aqui comigo, sempre me acompanhando aqui, a Geralda, Conexão Brasil, Marrocos, boa noite. A Geralda Luiza, a Sandra Cardoso do Artesanato Mágico. Se inscreva no canal da Sandra, excelente canal com muitas dicas de artesanato para você também. A Gertrudes, né, de Souza, Meireles, obrigado. A Vanina, né, Martinez Cabreira, maravilhoso, obrigado. Abraço aí. A Norma, ela da Argentina, graças. É, da Argentina, ó. Muito obrigado aí. Maria do Carmo Gusa, alô Maria, quanto tempo, hein? Isso mesmo, faz máscara aí que o pessoal tá precisando bastante, né? Se preocupar aí com a proteção aí e puder fazer é muito bom. Abraço aí, boas vendas para você. Quem mais está aqui? A Cleide, alô Cleide, beijo, obrigado. Cleide Elzima, né? A Cleide, minha grande amiga aqui, colaborador também do meu canal, a Lúcia Macedo. Deixa eu ver quem tem mais aqui. Vou mandar um abraço aqui, pessoal. Agradecimento aí a você que está me acompanhando. Se você puder compartilhar. Daniel Gomes, abraço. Argentina, opa, mais gente da Argentina aqui me assistindo, que bom. Se você puder me acompanhar, acompanhar, ó, é acompanhar também, né? É muito bom se você puder me acompanhar. Mas se você puder compartilhar meus vídeos, tá? Aí indicar meus vídeos, essa quarentena é muito bom. A gente poder estar fazendo artesanato, tira um pouco a mente aí dos problemas que estão acontecendo, né? E se você não tem essa habilidade, você vai aprender, com certeza, a fazer um artesanato. Não especificamente de jornal, mas tem vários artesanatos maravilhosos para você aprender. Dá uma passadinha no canal da Sandra aí, da Sandra Cardoso, do Artesanato Mágico, é lá de Portugal. Tem várias dicas bacanas, peças lindas e fáceis de fazer, tá? Então, tem vários canais de artesanato, você vai poder estar se inscrevendo, vai poder estar assistindo. Se você não é inscrito no meu canal, espero que você se inscreva para conferir outros vídeos que eu tenho lá. Pessoal, finalizando a live, agradecendo de coração a você que está sempre me acompanhando. Beijo a todos. Semana que vem tem vídeo novo no canal, tá bom? Vai ter vídeo novo. E se der, vamos fazer uma live também, tá? Vídeo novo e uma live para vocês aí, tá bom? Agradeço aí do fundo do coração. Deus abençoe a todos vocês e até semana que vem, tá? Tchau, tchau. Obrigado, beijo a todos vocês aí que me acompanham. Abraço aí aos amigos. Para Eliane, né? A minha aluna. Tava sempre me acompanhando, tava aqui na live. E também para o Zé Luiz, tá bom, gente? Forte abraço, obrigado.